E aí, pessoal, como é que estão? Bom, pessoal, estamos aqui nessa casa antiga. Eu vim fazer uma visita a ela aqui, mas me deparo com ela mais um pouco desfiorada, né? Bastante danificada pelo tempo. Estamos aqui bem no sertão aqui do Ceará. E aqui, pessoal, aqui é um pouquinho dela. Eu vim aqui até para fazer um detectorismo, pessoal. Tiramos até um milhinho. Um rapazinho aqui veio aqui, separou pra gente. E toda vez que eu até abri uma live aqui no interior e tava tendo poucas. Aliás, tava tendo pouca área aqui na região. Toda vez que eu chegava próximo dessa casa, é, a live saía do ar. O pessoal conta bastante história, né, dela. Lenda, uma bola de fogo. Aqui tinha um altar, né, destinado à Igreja Católica no tempo antigo. O pessoal aqui da região se encontrava, né, se reunia aqui nessa casa. E como vocês podem ver, não tem nem como eu mostrar a vocês devido à precariedade, né, da casa. Eu vou aqui adentrar aqui um pouquinho aqui, para vocês terem mais ou menos uma noção, né, do tamanho dela. Minha preocupação, pessoal, é cobra. Aqui, como vocês podem ver, a frente dela, os tijolos maciços, né, uma casa de taipa. Aqui era um casarão, muitos quartos. Olha só, pessoal, antigo isso. Olha, são vários anos. Medo também, pessoal, é cair alguma coisa. Sai logo aqui, pessoal, tô escutando os barulhos ali, não sei se é algum bicho. Essa árvore aqui é bastante antiga também, viu? Centenária aqui, viu? Olha o tamanho dela. Muitos falam, né, que nessa região se esconde botija, né? Essa casa. Aliás, tem muita lenda, né, que o pessoal conta que vê o visagem, né, nesse local. Infelizmente ela tá dessa forma. Não tem nem como a gente passar, pessoal, pro outro lado devido à precariedade. Mas é isso aí, pessoal. Vamos ficando por aqui. Ficando por aqui. Se Deus permitir,
Estaremos trazendo mais conteúdos. E vocês, né, quem não for inscrito do canal, se inscreve, compartilha, dá o seu like. E nós estaremos fazendo mais conteúdos para vocês. E aqui, pessoal, bastante complicada aqui passagem. Opa, cadê? Pessoal, acho que essa vaquinha aqui não gostou muito da companhia não, mas vamos lá. Pessoal, olha o solo, bastante pó de ferro, muito propício, viu, pessoal, encontrar algo aqui de valor. Olha só que paisagem bonita. Pessoal, só não cria muita árvore aqui devido a isso, o solo ser muito mineralizado. Olha só, pessoal. Bom, pessoal, aqui eu me despeço, né, de mais uma aventura, né, que o Senhor nos proporcionou. E dá o like aí, compartilha o vídeo, se inscreve no canal, para que para que o nosso canal possa crescer, né? Olha só o quem, casalzinho de quem. E aqui, pessoal, que eu vou enfrentar agora. A casinha tá pra lá. Pois, pessoal, tudo de bom. Até a próxima.